Olá, primeiramente, muito boa noite. Sou Lucas Fontoura e venho aqui apresentar para vocês mais uma vez o nosso Web News, o quadro que traz algumas notícias sobre tecnologia em geral. E hoje, para começarmos, como a Marina já destacou anteriormente, nesta última sexta-feira, dia 29, foi revelado o visual dos futuros do Galaxy Z Fold 4 e Z Flip 4. A novidade foi compartilhada pelo proeminentemente informante Evans Bless, que chegou algumas semanas adiantada, antes do próximo evento oficial da Samsung. Assim como previsto através dos últimos vazamentos, o visual dos dobráveis sul-coreanos pouco mudou desde sua última interação. Isso se dá pela natureza cumulativa adotada pela Samsung, que tem focado cada vez mais em melhorias internas e de software ao invés das drásticas mudanças de estilo, predominantes nos primeiros membros da família Galaxy S. Tratando-se do visual, ambos modelos possuem características muito remanescentes de suas interações passadas, com exceção de alguns detalhes, como os presentes nos modos de câmera e nas novas opções de cores. Até o momento, ainda não há confirmação da Samsung sobre os modelos vazados. No entanto, é possível supor que as imagens correspondam aos viadores dos modelos reais, especialmente ao considerar o histórico de acerto de Evan Bless. Todavia, a resposta definitiva chegará no dia 10 de agosto, data do próximo evento Unpackable da Samsung e possível estreia do Z Fold e Z Flip 4. E por hoje é isso, ficamos por aqui. A todos, muito boa noite, grande abraço e até amanhã.